Porque o vídeo de hoje vai ser mais um vídeo de spa day. E é isso, gente, espero muito que vocês gostem. Se vocês gostam de vídeo de spa day, já clique em gostei aqui no começo do vídeo pra eu poder gravar mais. Hoje matei a aula, né, porque o ônibus quebrou. Daí não teve como eu ir pra escola. Gente, eu já estava arrumada do ver e falar que o ônibus quebrou, né. Daí, enfim, poderia voltar a dormir, mas resolvi gravar um spa day pra vocês. Fiz uma listinha aqui nesse celular com coisinhas pra gente fazer no nosso spa day, né, gente. Então é isso, vamos lá. Já estou aqui de biquíni. Eu estava pensando aqui em retocar, né, o azul do meu cabelo. Eu estava pensando em pintar de novo, descolorir de novo e pintar de outra cor, de roxo, sei lá. Deixa nos comentários o que vocês acham, tá bom? Hoje eu ia passar a tinta, né, gente, azul aqui de novo, pra dar uma retocada. Só que eu vou deixar assim mesmo, porque minha mão vai manchar toda e eu não tô com paciência pra manchar minha unha, né, gente? Então, eu não vou passar hoje, não. Eu vou fazer um coque aqui no meu cabelo, porque agora eu vou começar a descolorir os pelinhos do meu corpo. Poderia passar uma máscara, né? Será que eu passo? Só que aí vai ser tipo um pré-poo, né, que fala que, tipo, você passa hidratação antes do shampoo. Acho que eu vou fazer isso, vou pegar um creme lá da Scala, já volto. Peguei esse creme aqui da Scala, é de vinagre de maçã, o cheirinho dele é muito bom. Então, vamos lá passar ele no nosso cabelo, né, gente? Prontinho, gente, passei um pouquinho do creme aqui. Então, agora vamos lá fazer nossa misturinha, né, e pó descolorante com água oxigenada. Olha, gente, eu coloquei, deu bem pouquinho, então vou abrir a outra pra gente colocar também. E pós-colorante, eu tenho esse daqui que tá novo, que é da Márcia também, é de camomila, mas tem um restinho desse daqui, sei que marca que é, mas eu vou colocar ele pra gente gastar, né? Vamos misturar, né? Antes de começar a aplicar o descolorante, eu sempre gosto de passar óleo de coco, né? Pra não ficar coçando, sabe? Vou passar óleo de coco aqui em todo o corpo e depois passar o descolorante. Acabei de passar óleo de coco em todo o corpo, né, gente? Então agora eu vou passar ali o descolorante. Acabei de passar no corpo todo. Eu não sei quanto tempo tem que ficar com esse troço. Vou pesquisar no Google. Quanto tempo tem que ficar com o descolorante no corpo? Gente, que palhaçada é essa que o negócio fica em inglês? Meu Deus. Vou deixar uns 20 minutos. Mentira, eu vou deixar 15. Vou colocar aqui pra marcar. Que a 15 minutos eu volto pra tirar isso aqui com vocês e lavar o cabelo, né, gente? Então é isso. 12 segundos depois... Então agora já se passou os 15 minutos, então vamos lá, né, gente, tirar esse descolorante. Estamos no banheiro, né, então vamos lá tirar. Gente, eu acabei de tirar e descoloriu tanto que descoloriu até minha pele. Tá dando pra ver, ó? Não passei onde eu passei, como que clareou a pele. Mas enfim, agora, gente, vamos lá então tirar isso daqui. Acabei de tirar a máscara e, gente, ficou bem, como fala, hidratado meu cabelo, tá vendo? Olha só. Agora a gente vai passar o shampoo, que eu vou usar esse shampoo aqui, que ele é da Elseve. É isso, eu vou passar ele aqui. Acabei de tirar o shampoo, agora eu vou tirar bem o excesso assim de água, né, e passar o condicionador. O condicionador que eu vou passar também é da Elseve, né, o mesmo, ó. Acabei de passar o condicionador, daí eu fiz esse coquinho aqui que nem minha cara. Agora eu vou lavar o meu rosto com esse sabonete aqui, que ele é de camomila.
minutinho, gente. Já lavei minha cara. Agora eu vou tomar banho normal, né, gente? Lavar meu corpo normal. Eu tô usando esse sabonete aqui da Dove, gente, que é muito bom. O sabonete da Dove, né? Muito cheirosinho. O problema é que acaba muito rápido, né? Enfim, né? Vou tomar banho normal agora e depois eu volto pra finalizar meu cabelo com vocês, passar creme, essas coisas. Então é isso. Volto. Alguns momentos depois... Agora eu acabei de tomar banho, daí eu já passei creme, fiz essas coisinhas que eu gravei pra vocês. De acordo com a minha listinha, era pra mim fazer fitagem no meu cabelo, pra deixar mais ou menos definidinho. Só que a minha mãe acabou de chegar, daí agora eu vou almoçar. Acho que só depois que eu vou coisar meu cabelo. A mãe está fazendo comida ali pra mim. Agora eu estou passando gelo aqui no meu nariz, porque está muito inflamado, né? Então eu ia passar protetor solar e essas coisinhas agora. Só que aí eu vou passar gelo primeiro, daí depois eu vou passar protetor solar. E eu vou almoçar e depois eu finalizo meu cabelo com vocês, tá bom? Agora eu acabei de almoçar, meu cabelo secou porque ele ficou na toalha, só que aí eu acabei de molhar de novo lá na pia e ele tá até pingando, mas aqui eu acho que eu não molhei direito, mas enfim. Vamos lá tentar fazer fitagem nele pra ele ficar mais cacheadinho, né, gente? Eu estou gravando aqui porque a minha ring light, não sei como é seu, que não quer ligar bonita, daí não dá pra mim gravar no meu quarto porque senão fica muito escuro, sabe? Estou gravando aqui que fica com a iluminação melhor por causa da janela, entendeu? Mas enfim, vou separar aqui meu cabelo em dois pra mim poder desembaraçar. Embaraçar essa parte aqui primeiro, vou desembaraçar as duas partes do meu cabelo sem creme mesmo. Vou desembaraçar agora. Desembaracei essa parte do meu cabelo, só que essa daqui está mais complicada, né? Então vou passar o creme. Vou passar esse daqui da seda, ó. Vou passar desse lado aqui e desembaraçar. Então agora eu acabei de desembaraçar aqui as duas partes do meu cabelo e eu já passei creme, como vocês viram, né, gente? Eu fui passando creme. Falei, eu vou tentar deixar ele mais cacheadinho. Então o que que eu vou fazer? Não tenho paciência de ficar enrolando, sabe? Se vocês quiserem que eu passe um vídeo tentando fazer dedolize no meu cabelo, algum negócio assim pra ver se ele fica mais cacheadinho, comentem aí que eu gravo um vídeo fazendo. No momento não estou com muita paciência. Então eu só vou enchar ele assim, ó. Vou passar o dedo assim pra formar tipo umas fitinhas, ó. Aí eu vou pegar essa geleia aqui. Tem isso aqui há muito tempo e eu não uso. Então eu vou pegar um pouquinho pra amassar meu cabelo com vocês. Jesus, meu cabelo tá tão grande, não dá nem pra ver. Ó, gente, então essa parte ficou assim. Vou deixar assim sem mexer, entendeu? Agora eu vou pegar essa parte aqui e fazer a mesma coisa. Prontinho, né, gente? Ó, ficou assim meu cabelo. Agora eu vou esperar ele secar, né? Vamos ver como que ele vai ficar. É isso, já finalizamos meu cabelinho. Agora eu aqui na listinha pra lixar e passar base na minha unha, né, gente? Então vamos lá. Da iluminação, vamos lá arrumar nossa unha, que eu vou lixar e passar a base. Só que, gente, essa unha minha aqui, ela está quebrada. Ó, tá dando pra ver? Ela tá quebrada lá no catoco, então não dá nem pra cortar. Então eu vou tentar colar. Vou fazer vídeo pra vocês mostrando como que eu colo. Eu uso papel higiênico e base. Gente, eu vou adiantar o vídeo pra vocês enquanto eu lixo, tento colar ela e passo base nas minhas unhas. Então é isso, vamos lá.
outro dia e ontem eu esqueci de me despedir de vocês, porque eu terminei de fazer minha unha, né, gente? Que eu passei base e tentei colar. Daí ficou assim, daí meu pai me levou pra fazer a sobrancelha lá no shopping, né, gente? Eu fiz a sobrancelha e o busto. O cabelo, gente, ele já tá um cocô, porque eu fui de moto e, tipo, ele tava muito molhado ainda. Então ele ficou cacheadinho, gente, não ficou nada, ficou uma bosta. Hoje também já embaraçou tudo, né? Mas enfim. Foi esse o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Então, se você gostou, não esquece de clicar em gostei, não esquece de se inscrever no canal aqui embaixo, não esquece de me seguir lá no meu Instagram, que é @isanaricavalho22, não esquece de me seguir lá no TikTok também, que é @iscavalhocosta. Gente, até o próximo vídeo, tchau!